só pra me encontrar. Que delícia, amor! Você gosta de fazer coreografia? É? Quantas aninhas você vai fazer? Hein, amor? Sarinha? Nossa! Tá, você tá feliz que você vai passear? Vai! Dá tchau, neném! Tchau! Dá tchau! Tchau! Dá tchau, neném! Tchau! Tchau, pessoal! Então, pessoal, hoje para montarmos o nosso Kit Luna Cientista, nós vamos precisar de uma impressão de papel fotográfico, tá? Eu vou usar essa maletinha aqui, eu não vou usar a maleta acrílica para estar montando o nosso Kit Luna Cientista, porque essa maletinha aqui é maior e vai caber melhor os produtos dentro dela, os brinquedinhos dentro dela, tá? Os personalizados. A maleta acrílica maior, ela está em falta, então eu comprei essas maletinhas de acetato, tenho a tag com o e-card na altura do vídeo, né, como que eu comprei, os valores, tudo direitinho aí, para no final que você quiser acompanhar o vídeo da descrição do Kit Luna Cientista e como eu comprei e como eu fiz, tá lá os acessórios que eu comprei, né, os objetos, utensílios do kit, está tudo aí no alto, no e-card do vídeo, e no final também eu vou deixar na tela final a capinha do vídeo, tá? Eu pedi também para fazer uma impressão em papel fotográfico, né? Escrito papel fotográfico adesivo, escrito Kit Luna Cientista, tá vendo? A medida da caixinha aqui é 8 por 8 centímetros, 8 de largura, né? E 8 de altura.